Uma posição boa, hein? Eita, ó o Bentley ali, velho. Edição Force anda demais nas curvas. Lucas tá largando bem. Tem uma Ferrari Enzo ali, tenso, boa de reta. Tomar cuidado. Joga WD-40. Qual que é esse? Eu não... Ô, louco, o Bentley é tração traseira. Corre, corre, corre. Esse carro é bom de curva, mano. Eu dei sorte aqui porque a pista é de curva, né? A pista tem muita curva, né? Então, Mustangão brabo. Em média velocidade, ele até que anda bem, né? Ele foi embora ali. Eu achei que a Enzo ia ganhar. Dá uma olhada depois na playlist de dicas. No thanks, Pug. Dá uma olhada nas dicas que tem no canal. Tem dicas de como fazer curvas. Eu recomendo você tá em linha reta, já reduz a marcha e faz a curva. Em linha reta. Entendeu? Isso aí você vai pegando o feeling, conforme você vai praticando, você vai entendendo a dinâmica dos carros. Porque não é algo que a gente aprende de uma hora para outra, principalmente quem tá começando, né? Ó, eu tô em linha reta, eu já reduzo a marchas aqui para mim já entrar na curva. Eu sei que esse carro aqui sair de terceira marcha nas curvas tá ótimo. Tem um pessoal que não sabe a marcha certa de utilizar, porque não pegou o feeling do carro. Se eu colocar a segunda marcha ali, o carro vai reduzir demais, né? Então tem que saber certinho a marcha que você vai utilizar na curva. Algumas coisas, curvas de alta, não precisa nem, né? Aqui, ó, já vou reduzindo aqui, ó. Reduz mais duas, deixa o carro rolar, acelera. Entendeu? A redução de marcha, ela trabalha muito bem com o diferencial, né? Eu reduzo e ele entra na curva. Aí eu fico conversando com vocês e perco a corrida. Só que meu carro tá virando mais que o carro do médio, ele se lasca pra lá. É com o tempo você vai pegando o feeling do carro. Você vai entendendo o jogo, né? Acabei de chegar agora e já, entendeu? Isso eu demorei um mês, você vai praticando, né? Tem que estar praticando o jogo. Não precisa dar a sua vida para ser bom no jogo, não. Brinca. Eu brinco com um monte de jogo. Eu jogo Fórmula 1, Horizon, Motorsport. E ainda eu consigo ganhar as corridinhas dos caras que treinam sempre aqui. Eita lasqueira. Olha os carros. Ó, rapaz. Depois... Ah, mais tarde eu quero dar uma olhada na 600 LT. Opa, largando na frente. Mas isso não quer dizer nada, né? Olha os carros. A galera tá pegando o GT500 aí, hein? Galera, tá de GT500. Tem uma, o DJzão ali pegou uma MC12 brabíssima.
Como faz para... Fazendo o backstage, você tem que fazer o evento sazonal. Lá no meu canal tem um vídeo do evento sazonal completo. Dá uma olhada lá depois. Eu faço o evento sazonal em live e posto no canal depois. Agora corre, corre, moçangão. Aproveitar a manobra desse carro aqui. Essa pista aqui, ela tem muita... tem poucas curvas, né? Aí já aproveita e vai embora. Eu vou tentar fazer o evento sazonal à tarde, gente, pra não postar meio-dia pra galera. Corre, quer ver um Lucas. Ah, velho, largar na frente com esse carro aqui ganha. Porque ele tem uma manobra boa, ele tem uma dinâmica legal, ele anda bem nas curvas. Só não tem muita final. Vamos ver a final dele aqui nessa pequena reta. Vai ver um Lucas, vai ver um Lucas. Ele está em terceiro. Ó, ó. É, ele não chegava nessa velocidade, ó. Numa retinha pequena dessa aqui era 290. Ele melhorou muito, melhorou muito. Bora, bora, bora. Sobe a ladeira. Circuito ele anda mais ainda. Vou ver se eu coloco um circuito também. Melhorou, viu, velho? Não é apelão não, mas dá pra se divertir com esse carro aqui. E largando na posição boa, melhor ainda, né? Ah, você joga no automático? Ah! Eita, olha lá, ó. Deixa eu ver os carros dos caras aqui, fazer aquela análise. Beleza. Tenso, tenso. Gente, quando você for baixar a tunagem, olha a data. Eu tô online? Ai, que bugado. Eu vou tentar ficar off depois. Tá zoado, hein? Ah, o Xbox tá doidão. Ultimamente o servidor tá louco. E aí, será que começa a corrida hoje? FRJ. Autorresmo. Salve, meu querido. Tamo junto. Bora. Bora, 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 bora. Nossa, é muito fácil perder o cheque ali, mano. É muito fácil perder o cheque. Aquela ali do Elvis é full power. É com aerofólio do Forza. Opa, segura, Lynx. Cabe um, hein, gente. Depois da corrida eu vou convidar. Ver se eu consigo acompanhar aqui. Agora botar pressão no Elvis. De reta é bom também, né? Não
Nossa, ainda bem que meu retrovisor tá aí no carro ainda. Odeio quando o retrovisor cai. Corrida tá boa, hein? Tá bom na entrada de curva, mas o dele de reta tá violento. Essa briga tá boa. Ó, na curva meu carro vai pra riba. Ali eu erro uma vez, mas não erro duas não. Bora, bora, bora. Ali eu erro uma vez, na segunda eu não erro não. Oxi. A primeira eu erro, a segunda não, pai. Olha lá, 58. 58,6, aí. Caraca. Se botar um jogador prozão, ele vira um 58 mais baixo ainda, né? Seu sonho é ter um Mustang, Ark? Cara, eu assim, meu sonho é ter um Porsche. Mas eu quero... É, valeu, Sandy. Sandero Online. Sandero Online. Ai, gente, é engraçado. O nome da galera é massa, né? Olha o Corvetão. O Corvetão anda mais que o Mustangueira, gente. Provavelmente até na vida real, né? Eu não sei. É, o Corvetão tem cara de quem anda mais mesmo. Não, mas assim, um sonho, né? Humilde, entre aspas, um Golfão. Nossa, o Golfão é louco. Quer ver um médico dele ali, ó. Essa pista tem muita reta, a galera pegou muito carro de reta. Bora, Med, só nós dois que tá representando, parece. Quem é que tá atrás do Med ali? É o Elvis, tá com um carro de reta. É um Koenigsegg? Meu Deus. Humilde. Corre que é briga. Corre. E é ver um Lucas, né? O Lucas tá de Koenigsegg. Humilde. Ah, não. Ah, não. Perdeu, perdeu. Do Med tá parecendo um... Esse vermelho. Ué, o Med tem mais de um Mustang, será? Eu só tenho um. Esse carro é bom de manobra, mano. Esse carro é bom de manobra, velho. Mano. Ele em circuito anda muito, muito, muito. E tem que largar bem em corrida de velocidade pra ganhar corrida com esse carro. Porque o pessoal tá andando com... Olha os carros. Koenigsegg, Ford GT 2005, Portofino. Tem uns humildes ali. Lexus LFA, McLaren 650S, Corvetão. Não é tão humilde, não. O Lamborghini Huracan. É,